Astrologia Cabalística. Anatomia do Destino. Por Robin Kenton. Tradução de Maio Miranda. Editora Pensamento. Canal Le Conde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, adquiram o um livro. E caso gostem do meu trabalho e queiram auxiliá-los, centavos serão muito bem-vindos seja via Pix, apoia, selvaquinha. Os links todos estão no descritivo. Há também no descritivo um link para a lista de desejos da Amazon, através da qual é possível comprar livros que chegaram até mim para que eu possa gravá-los. Caso você queira algum livro em específico, basta solicitá-lo, que será posto na lista para que possa ser comprado. Muito obrigada pela presença. Peço também para que por favor curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, caso já não o tenham feito, porque tudo isso faz diferença em termos de engajamento. Desejo a todos uma boa escuta. Quinto Corpo Planetário Básico Psique é o um nome moderno para aquilo que costumava ser chamado de corpo sideral ou planetário. É a anatomia sutil de um ser humano e corresponde ao mundo superior de formação ou ao nível da realidade sutil. Embora a estrutura da psique tenha como base o mesmo modelo que serviu para o corpo físico. Suas operações não se assemelham aos processos orgânicos ou mecânicos encontrados na matéria orgânica. Todavia, assemelha-se a ele porque segue o mesmo conjunto de princípios que emanaram do primeiro mundo que entrou para a existência no começo do tempo. Usando o modelo da árvore sefirótica, esboçaremos a estrutura e a dinâmica da psique, ou corpo planetário. Começando com a sefirá que ocupa a posição mais inferior, nós vemos, de conformidade com a escada de Jacó mostrada na figura 4, em que sentido este é o ponto onde o corpo elemental está encerrado na árvore física apresentada a seguir. O tecido celular do cérebro e o sistema nervoso central, o metabolismo e o campo eletromagnético encontram-se aqui. Esta é a conexão direta da psique com o um aspecto puramente material do corpo. Acima de tudo, é a mente do ego, quer dizer. É aquele componente nosso parcialmente físico e parcialmente psicológico. Pertence ao nível humano-vegetal do homem e constitui o órgão de consciência por meio do qual ele vê o mundo ao seu redor. No homem é um instrumento altamente complicado e forma a base de sua educação, das habilidades adquiridas, dos seus hábitos, da sua memória e da própria imagem. É a mente comum, o nível de percepção do dia a dia. Por meio do qual o indivíduo encontra os seus caminhos e faz todas as coisas de que, de que precisa para a sobrevivência, no seu ambiente e em relação a outras pessoas. Se o corpo situado na base da árvore representa o ascendente e, e o planeta Terra, então o ego é visto como formando par com o princípio da Lua. Ora, como a Lua tem duas faces, a escura e a iluminada, o mesmo acontece com o ego. Estes aspectos positivo e negativo revelam-se nas atitudes amigáveis e hostis que são baseadas na educação adquirida pelo ego. Esta educação não deve ser considerada em termos de instrução escolar ou universitária, mas na vida em geral, de modo que a índole do ego, semelhante à lua, reflita as imagens construídas com o passar dos anos. A face escura da lua psicológica é aquela que não se revela, seja porque não deseja fazê-lo. Ou seja, porque considere as suas concepções socialmente inaceitáveis, uma vez que o ego-lua é socialmente orientado. Sua imagem, tanto na sociedade como para si próprio, é de suprema importância. Um pouco de meditação sobre a ligação entre a lua e o ego será muito reveladora. Os estados de ânimo, crescente e minguante, do ego são um paralelo bem definido para as experiências de uma pessoa no que se refere à sua lua natal. Por exemplo. Os indivíduos mais sensitivos observarão que sofrem tensões quando a posição lunar do momento está em quadratura ou oposição à sua lua natal, e sentem bem-estar quando ocorrem trígonos ou sextis. Naturalmente, esta é somente uma regra geral aplicada a este nível da psique. O que mais importa é distinguir a diferenciação entre o estado corporal do ascendente e os humores do ego. Aqui podem ser observadas duas esferas de influência interpenetrantes. As fases da lua física, atuando sobre o corpo ascendente, e atuando sobre o ego, conforme definidos pela lua natal. O nível seguinte é uma zona de fronteira entre o físico e o psicológico. Os sefirot, correspondentes a Mercúrio e Vênus, representam aqueles princípios no corpo sutil que atuam como funções biopsicológicas. Aqui há uma distinção importante a ser feita entre os sete primeiros planetas, incluindo a Terra, e os luminares. Os planetas colocados nos pilares laterais operam com as funções ativas e passivas que atuam no sistema solar. Isto não pode ser visto diretamente no macrocosmo, mas pode ser observado facilmente no sistema paralelo, interior ou psicológico. Tome, por exemplo, os dois planetas que estamos examinando. Mercúrio está situado na central reflexiva. Ele responde, leva mensagens, adapta e desempenha uma infinidade de tarefas a fim de informar a psique a respeito do que os outros princípios ou deuses estão fazendo naquele mundo. Enquanto isso, na central ativa, o princípio que tem correspondência com Vênus estimula a aplicação da energia, faz a energia circular, aciona, desperta e vitaliza a zona biopsicológica que ocupa juntamente com o seu ceférr mercurial complementar. A posição de Vênus no pilar ativo é frequentemente questionada por pessoas que não olham além dos chavões astrológicos. Vênus é a mulher ativa, e qualquer moça que em sua vida esteja no período de Vênus sabe, e os seus admiradores também sabem, é ela quem toma realmente a iniciativa na maioria das situações. Vênus é a força por trás da paixão, enquanto que Mercúrio é a borboleta ligeira, porém delicada, sempre em movimento e sempre atraída, mas jamais liderando a ação. Neste nível, eles representam um sistema planetário inferior, com múltiplas funções, relacionado com o atendimento das necessidades do corpo, do ego e do eu, que está oculto no nível inconsciente da psique o eu está no centro da árvore da psique ele é o sol do sistema solar interior sendo um luminar como a lua ele representa um nível de consciência mais alto porque diferente da lua que apenas reflete ele gera a luz este eu é o coração da psique a essência do indivíduo enquanto a mente e ego de uma pessoa poderá ser educada e transformada nesta ou naquela imagem de um homem rico ou um homem pobre de um tolo ou de um sábio. É reconhecido como o luminoso vigia dos sonhos, ou como aquele que ocasionalmente observa, com um olhar imparcial, durante uma crise mais séria ou um momento de profunda paz. Ele é a nossa parte honesta, que às vezes fala com uma autoridade serena quando o ego está prestes a fazer alguma coisa estúpida, mas talvez socialmente aceitável. Falando de modo geral, o eu permanece no último plano do cenário da vida de um homem, no seu inconsciente, atrás daquele véu que se estende entre Mercúrio e Vênus. Esta linha existente na árvore psicológica é o limiar através do qual as experiências passam para ser armazenadas nos bancos de memória do corpo planetário. Esta linha limiar é a fronteira do inconsciente através da qual passam as reações que vêm das profundezas interiores da psique. O sol está postado por detrás deste véu, às vezes orientando por procuração e às vezes aguardando para ser chamado diretamente, quando a lua ego não pode enfrentar uma situação nova e crucial. Isto acontece porque o eu está principalmente preocupado com a verdade acerca da vida. Como Apolo, o deus sol, ele só pode ver a verdade. E apenas uns poucos egos lua. Podem encarar diretamente os raios do Sol. Do ponto de vista astrológico, a posição zodiacal do Sol, no mapa, indica a qualidade particular do Eu, e a posição na casa mundana indica a área da vida onde o Eu está destinado a operar, caso ele faça valer os seus direitos. A razão desta restrição é que a maioria das pessoas vive fora do seu ascendente ou da sua Lua. Esta questão será abordada mais tarde, minuciosamente. As posições dos planetas Marte e Júpiter estão ocupadas pelos sefirotes psicológicos relacionados com a vida emocional de uma pessoa. Este nível é absolutamente distinto das sensações e estados de ânimo que são geralmente resultantes dos planetas inferiores, da Lua e do Ascendente agindo sobre os processos psicobiológicos, sobre a mente ego e sobre o corpo. O nível emocional da psique manifesta-se muito mais raramente do que a maioria das pessoas imagina. O amor profundo, ou a briga que dura meses ou anos, em vez de dias, pertencem a esta classe. Igualmente, também o fenômeno do remorso, da consciência e da coragem, assim como o amor ao nosso trabalho, a devoção religiosa, ou até mesmo a cólera justa. Todas estas emoções, algumas boas e outras más, pertencem a este nível planetário e, em certos períodos da vida, abalam ou estimulam profundamente a psique, quando Marte ou Júpiter estão bem ou mal colocados. Em muitas tradições, este é o lugar da alma, aquela parte de nós que se ocupa com algo mais do que a vida cotidiana. Marte e Júpiter, às vezes, são vistos como os anjos guardiães que vigiam os aspectos morais da psique. Vistos do ângulo cabalístico, uma vez mais uma pergunta é repetida com frequência: por que Marte está na coluna passiva? A resposta é: como o reverso da Vênus ativa, Marte é ao lado passivo e repressivo do princípio ativo. Ele é força emocional sob disciplina. Nenhum soldado é um soldado a menos que esteja sob controle. Toda a base da arte marcial é saber quando começar e quando parar. A imagem comum de Marte como um guerreiro violento é um excelente exemplo da degeneração de um princípio muito importante, degeneração que começa quando o simples conhecimento toma o lugar da experiência direta. Júpiter é visto como um grande e generoso rei, cheio de poder e compaixão ativa, em contraposição à justiça rígida de Marte. Estas imagens introduzem os arquétipos psicológicos observados por Jung. No esquema de Jung, pode-se ver o reflexo psicológico dos deuses planetários. Assim, o princípio Mercúrio é visto como o arquétipo do trapaceiro, Vênus como o arquétipo da bela jovem ou da donzela, Marte e Júpiter como os arquétipos do herói e do grande rei. A Lua é a imagem arquetípica do próprio indivíduo e o arquétipo Sol. É às vezes, às vezes é chamado de o sábio. Em cima, na árvore psicológica, onde Saturno e Urano estão colocados, à esquerda e à direita, situam-se os arquétipos da ânima e do ânimos, ou as figuras da grande mãe e do grande pai. O par superior formado por Saturno e Urano representa os profundos processos intelectuais da psique. Saturno é a ponderação lenta do entendimento ou da razão, enquanto Urano representa o súbito relâmpago da iluminação. Estes dois processos geralmente estão ocultos no inconsciente da maioria das pessoas, e só deixam que suas descobertas sejam conhecidas quando estes dois planetas superiores estão colocados numa posição particularmente crítica como, por exemplo, quando Saturno retorna à sua posição natal original. O Urano se coloca em posição exata ao Urano natal. Saturno tem o efeito de fazer um inventário dos últimos 30 anos e dos 30 anos que virão a seguir. E as crises de Urano geralmente aceleram a ocorrência de um profundo abalo de todos os padrões anteriores, a fim de mostrar os frutos bons e maus que produziram. A influência dentro da psique destes dois planetas é facilmente reconhecida. Por qualquer pessoa com mais de 30 anos de idade, no caso de Saturno, e mais de 40, no caso de Urano. Vistos de um outro ângulo, poderíamos dizer que estes dois grandes planetas representam a fronteira cósmica da psique do homem natural, a compreensão mais ampla e mais profunda que ele pode ter, embora ainda apenas relacionada justamente com o mundo natural. Ele poderá adquirir conhecimentos e até mesmo ter uma revelação. Mas, a menos que tenha desenvolvido uma aptidão sobrenatural que desvende os aspectos cósmicos de Saturno e de Urano na sua apreciação do universo e do funcionamento destes, os seus limites não irão além dos mundos inferiores, sutil e físico. Os dois planetas mais exteriores, Netuno e Plutão, que justamente estão além do alcance do olho que não pode contar com a ajuda de um aparelho, um fato significativo ocupam uma estranha posição na árvore. Embora as centrais sejam especulativas, como o Urano é atualmente, de acordo com as descobertas tais realizadas por astrólogos perceptivos, parece que eles representam o quarto nível, ou a manifestação dos mundos mais elevados, além da psique comum. Isto quer dizer que, est que estão tão distantes do total da humanidade, que seu efeito é geral, melhor do que particular. Este raciocínio é apoiado pelo simples fato astronômico de que ambos os planetas, longínquos, movem-se num passo relativamente lento tão lento que eles só podem ter um efeito vago e fracionário sobre a vida de um indivíduo. Poderia parecer que a sua influência é exercida mais numa escala de gerações e de história. Do que sobre o tempo de duração de uma única vida. Conforme sugere a posição que ambos ocupam na Árvore da Formação, isto os coloca, na Escada de Jacó, em contato com as Árvores Superiores da Criação e Emanação. Nesta qualidade, eles desempenham, nas suas longínquas centrais do Sistema Solar, o papel de intermediários para a Galáxia e além dela. Observados desde estes mundos mais altos e mais exteriores, suas esferas orbitais são as duas primeiras que a influência galáctica tem que atravessar quando entra no sistema solar. Como princípios psicológicos, Plutão e Netuno relacionam-se com o inconsciente coletivo a longo prazo e com o consciente individual imediato. Plutão representando a ligação direta com o nível cósmico ou espiritual da existência. E Netuno a ligação com o mundo da emanação e sua presença divina. Estes estão situados muito além da percepção da maioria das pessoas. Consequentemente, quase não têm aplicação na estrutura psicológica geral de correspondência. Contudo, mais tarde voltaremos a falar destes planetas. Percebido como um todo, o corpo planetário é uma estrutura anatômica delicadamente equilibrada. É um organismo sutil, cujas partes mais inferiores estão enredadas no corpo físico por meio dos seus princípios Terra, Lua, Mercúrio e Vênus. Na sua zona central, ele tem um nível emocional composto da tríade formada por Marte, Sol e Júpiter. Na parte superior, possui um nível intelectual governado pelos princípios saturniano e uraniano, e, através de Plutão e Netuno uma ligação com os mundos espiritual e divino acima dele. Num ser humano, estes quatro níveis básicos são a manifestação interior do grande sistema solar do mundo sutil. Esta qualidade não somente correspondem na matéria astral aos planetas e aos luminares, mas reagem a quaisquer flutuações que ocorram naquele reino sideral. Isto faz com que o ser humano, que não tem consciência da sua situação total... Esteja sujeito a influências externas, as quais noutras circunstâncias poderia resistir, ou até mesmo utilizar em seu próprio benefício, pois só nos é possível fazer uso destas condições sutis quando temos percepção das forças que estão agindo ao nosso redor e dentro de nós. Infelizmente, somente as forças da Terra, da Lua e dos planetas inferiores tem qualquer significado real para a maioria das pessoas Vivendo sob os regulamentos dos níveis humano, vegetal e animal não há, para citar a Bíblia, nada de novo sobre o sol. Esta citação assume a plena significação quando há um reconhecimento dos mundos superiores, invisíveis e inconscientes, existentes acima do sol, conforme vistos em termo em termos da árvore cabalística até então, os efeitos dos planetas superiores e dos mundos além são apenas gerais, visto que as pessoas são impelidas, em massa, para modas, emigrações, guerras, revoluções sociais e coisas semelhantes. A astrologia mundana se ocupa com o estudo de tais eventos gerais. Este é o assunto do nosso próximo capítulo.